Iniciar então a audiência pública devolutiva para ajustes à lei de parcelamento e uso e ocupação do solo, conhecido como zoneamento. Hoje, dia 26 de novembro de 2019, aqui no céu Pera Marmelo, rua Pera Marmelo 223, no Jardim Santa Lucrece. Agora são 18h45. Gostaria de convidar a mesa diretora dos trabalhos, o secretário municipal de desenvolvimento urbano Fernando Schutri, representando a subprefeita de Perus, Luciana Torrales Ferreira, o senhor João Batista, chefe de gabinete da subprefeitura, e representando o subprefeito Alexandre Pires, de Jacena Tremembé, o senhor Sandro Silvério. Convido também a coordenadora de legislação de uso e ocupação do solo, Rosane Cristina Gomes. O desenvolvimento da proposta de ajustes à Lei 16.402/2016, Lei de Parcelamento, Uso e Ocupação do Solo, teve início ainda em 2017, fundamentado no Programa de Metas 2017-2020, no qual o Projeto 51, vinculado à Meta 36, previa adequar a legislação urbanística e edilícia com o objetivo de regulamentar e promover a interação coerente entre os diferentes dispositivos legais. Ao longo de 2017 e 2018, foram realizadas uma série de atividades como parte de um processo de desenvolvimento de uma proposta de revisão ou promoção de pequenos ajustes na referida lei. Além de trabalhos internos, como desenvolvimento de estudos e relatório de análises, foram realizadas duas etapas de participação pública. Em 2019, os estudos até então realizados passaram por uma avaliação criteriosa. Dessa forma, após esse trabalho de análise da primeira minuta proposta e das contribuições recebidas no processo participativo realizado, a Prefeitura de São Paulo, por meio da Secretaria Municipal de Desenvolvimento Urbano, apresenta uma nova minuta de projeto de lei de ajustes à Lei 16.402, de 22 de maio de 2016, a ser apresentada à sociedade civil previamente ao envio ao Legislativo. Informamos que o convite para esta audiência pública foi publicado no Diário Oficial da Cidade em 9 de novembro de 2019 e em Jornal de Grande Circulação em 12 de novembro de 2019. Além da disponibilização da respectiva versão da minuta do projeto de lei no site Gestão Urbana desde 29 de outubro de 2019. Após a audiência, ata e manifestações serão disponibilizadas no site. Os presentes nesta audiência poderão solicitar a fala, estando abertas as inscrições para a manifestação durante toda a apresentação e ela se encerra 5 minutos após a finalização da apresentação. As inscrições poderão ser feitas com o Renan, que está aqui ao lado, tá? E cada um terá 13 minutos para fala e depois as respostas serão apresentadas em bloco pela mesa diretora. Passo a palavra agora para a mesa secretária do segmento. Obrigada. Sim, subprefeito. Boa noite a todos. Agradecer muitíssimo a presença de todos vocês aqui. A gente sabe que final de ano, correria de todo mundo, mas agradecer a presença de vocês aqui e ressaltar a importância de vocês estarem aqui discutindo com a gente. É uma mudança que está sendo proposta, como já disse a Patrícia, no plano diretor do zoneamento aqui do município de São Paulo, e que sempre gera impacto na vida da gente, nos bairros, nas regiões. A gente não está mudando o zoneamento, já antecipando um pouco, a gente não está mudando o zoneamento de maneira geral, mas tem uma série de alterações que impactam sim na vida do cidadão, na vida do morador aqui do município de São Paulo, que a gente vai apresentar as principais delas aqui, lembrando também, como disse a Patrícia, que todos esses dados, todos esses documentos, todos esses estudos estão disponíveis na internet, no site Gestão Urbana, que é da Secretaria Municipal de Desenvolvimento Urbano da Prefeitura de São Paulo, que tem um conjunto das informações com bastante detalhe, tem inclusive a minuta lá à disposição de quem quiser ler, fazer contribuições, entender com um pouco mais de detalhe. Hoje a gente vai passar aqui, basicamente, as questões mais importantes, as questões que mais impactam aqui o zoneamento, especialmente as alterações que mais impactam a lei que está vigente hoje. E também ouvir de vocês um pouco se tem alguma contribuição, se tem alguma
sugestão para melhorar o texto que está sendo colocado. Eu vou passar a palavra para os representantes da subprefeitura e depois a gente faz a apresentação na sequência das mudanças do planejamento. Obrigado. Boa noite a todos. Sou João Batista, estou representando a nossa prefeita regional Teruso, a Luciana. Nós estamos aqui para colaborar com um evento que eu tenho certeza que vai ser maravilhoso e vai ser muito aproveitado para todos. Obrigado. Boa noite a todos os presentes. Dizer que é com muito orgulho que estou aqui hoje participando, meu nome é Simplício Velho, estou representando o nosso prefeito Alexandre Pires, da região do Jaçanã Tremembé, e dizer a todos vocês que nós estamos aqui à disposição e vamos procurar sempre atender todos os munícipes, toda a população da melhor forma possível. Muito obrigado pela presença de todos. Vamos então direto para a apresentação, pessoal, vamos lá para a gente poder deixar mais tempo para as pessoas também opinarem. Joia. O telão, precisa baixar o telão de novo? De gentileza, então a gente vai para o lado de lá. Tem alguns aceitados aqui, convidados para vir para o auditório. A gente baixa o telão para uma imagem bacana. Pode baixar, por favor, se puder abaixar o telão novamente. Obrigada. Então, pessoal, eu vou começar com um breve histórico de como foi o processo de discussão dos últimos 2 anos. Lembrando, quem, eu não sei se alguém aqui participou, estou vendo o pessoal dos movimentos moradistas que com certeza participou do zoneamento do plano diretor. Vamos lembrar, eles previam tanto o plano diretor quanto o zoneamento que a partir de um determinado período seriam feitos ajustes ou correções nos instrumentos que estavam previstos e foram discutidos naquele momento. E é o que a gente está fazendo agora. Então, em 2019, a previsão era de alteração em algumas questões do zoneamento, e em 2021 tem a previsão de mudança e de aperfeiçoamento dos instrumentos previstos no PDE. Então, a gente está aqui falando exclusivamente de zoneamento, não vai falar de instrumentos, a não ser com relação à aplicação desses instrumentos, não vai falar, então, do plano diretor de maneira geral, só de zoneamento que a gente vai falar. O histórico, para passar rapidamente, acho que eu tenho que mudar, desculpa. Não, eu fico mudando aqui para deixar aqui. Não, tudo bem, eu estou apertando provavelmente no lugar errado. Esse aqui é o laser, pronto, foi. Melhor vocês irem mudando agora, senão eu... Então vamos lá. Então, com relação ao histórico do plano do zoneamento, né? Então, essa discussão começou em 2017, basicamente, onde teve o diálogo, basicamente as discussões técnicas internas da prefeitura e também nas comissões, especialmente na Comissão de Política Urbana, na CMPU, que tem representantes de sociedade civil e representantes de várias outras secretarias também participam. Ela passou também por um processo de consulta pública, onde foram colocadas diversas diretrizes, naquele momento principalmente diretrizes, e num primeiro momento, e também ainda em 2017, foi feita a sistematização. Então, tudo que foi coletado de equipes técnicas e de comissões foi consolidado no primeiro texto de proposta de alteração dessa mudança de zoneamento. Em 2018, essa primeira minuta do projeto de lei novamente passou pelos órgãos colegiados e foram realizadas uma série de audiências públicas regionais. Aqui na Zona Norte, eu não lembro onde foi feita em 2018, mas foi feita também uma aqui na Zona Norte, no AMB, que foi feita a outra audiência pública do zoneamento. Então, fizemos esse roteiro novamente e iniciamos em 2019, então, a sistematização destas contribuições, e nós estamos exatamente agora apresentando, dando uma devolutiva desse processo de discussão do zoneamento com a apresentação da segunda minuta desse projeto de lei, que
que a gente está trabalhando, segundo o nosso cronograma inicial, a apresentação da Câmara dos Vereadores deve acontecer no final agora de 2019, início de 2020. Esse processo de participação social gerou uma série de contribuições. Então foram quase 600 contribuições na consulta pública como diretrizes, foram mais de 900 contribuições na minuta participativa e mais de 240 contribuições nas audiências públicas, entregues fisicamente através de papel ou contribuições feitas diretamente no microfone pelos moradores das diversas regiões durante essas audiências foram realizadas. Como diretrizes dessa discussão, vamos lembrar então o que a gente está falando aqui, o que a gente está mexendo, o que a gente não está mexendo. Primeiro, não alterando conceitos ou princípios do plano diretor. Isso é uma questão que é fundamental nessa discussão do zoneamento, não alterar o plano diretor. A gente não está fazendo nenhum tipo de alteração em mapas, ou seja, a gente não está mudando a zona, não está mudando uma área que é residencial para uma área verde, ou uma área verde para uma área residencial, uma área de habitação de interesse social para uma área industrial. Não estamos fazendo mudança de zona. Isso daqui está vetado, a gente vai discutir isso provavelmente só em 2021. Não estamos fazendo nenhuma alteração no mapa da cidade, no que pode e o que não pode fazer na cidade de São Paulo. E aí, a maior parte dos instrumentos que estão das discussões, dos artigos que tem nessa minuta, tratam basicamente de esclarecer dúvidas. Vamos lembrar, o plano diretor inovou, tem uma série de instrumentos novos, então o que a gente está fazendo aqui é tentar aperfeiçoar o uso do instrumento ou esclarecer dúvidas, especialmente para o pessoal de licenciamento, por conta justamente da inovação. Você prevê um instrumento de uma determinada maneira, na hora de aplicar no município das dimensões do município de São Paulo e com características tão diferentes, você acaba percebendo que você precisa de fazer alguns ajustes, alguns deles só possíveis por lei, por isso que estão fazem parte dessa minuta. Solucionar casos omissos, que é onde a gente de fato não tem nem sequer problemas novos que apareceram com a aplicação desses instrumentos, e aperfeiçoar a aplicação deles à medida que você faz ajuste, de maneira a poder que qualquer cidadão, quando vai aprovar um projeto, possa se utilizar deles de uma maneira mais clara, menos discricionária. Ou seja, você não depende de interpretação de alguém para falar o que você pode, o que você não pode e o que você não pode fazer. Em tese, a gente tenta também esclarecer, dar maior clareza a alguns desses instrumentos, na aplicação de alguns desses instrumentos previsto no plano diretor. Pode mudar. Isso aqui é meio para a gente passar genericamente, que a gente não vai passar em todos os pontos, que são muitas questões muito técnicas, que é de aperfeiçoamento de instrumento. Mas o que está sendo, então, quais os instrumentos ou quais os assuntos que estão sendo tratados basicamente com o intuito de esclarecer dúvidas na aplicação desses instrumentos, ou casos que a gente não tinha legislação suficiente para a gente aplicar esses instrumentos. Então, a gente está falando de fruição pública, que é basicamente aqueles edifícios, para quem não sabe, aqueles edifícios que têm o térreo livre, onde as pessoas podem circular naqueles espaços. Fachada ativa, que é a possibilidade de você utilizar em edifícios com outros usos. Vamos imaginar um edifício residencial, que você faça o térreo com comércio, com outros equipamentos, com serviços, que é uma possibilidade também prevista no plano diretor. A cota ambiental, que é um conjunto de incentivos para você ter maior permeabilidade, maiores áreas verdes nos empreendimentos. Eu estou falando de uma maneira bem genérica, depois a gente pode esclarecer qualquer dúvida. Um instrumento que é a transferência de direitos de construir, que é para imóveis tombados, basicamente, ou para a prefeitura, é um instrumento que a prefeitura se utiliza para desapropriar áreas verdes. Ela se utiliza de um título, que é equivalente da outorga, um metro quadrado construído, que ela, ao invés de pagar essas áreas com recurso, com dinheiro, quando ela desapropria, por exemplo, para habitação de interesse social ou para área verde, ela paga com metros quadrados que ele pode utilizar na construção de outras regiões do município de São Paulo. Depois a gente vai explicar isso com mais detalhe. Tem várias questões com relação a ZPEC, que é Zonas de Preservação Cultural. Tem questões relativas a parcelamento de solo, a recuos, a ocupações incentivadas, a ocupação incentivada ou condicionada, a classificação de usos, a gente está sendo mais específico em algumas coisas que geravam dúvidas, com relação à regra para polos geradores de tráfego,
com relação a condições de instalação, que são questões mais técnicas, usos incentivados e também com relação à reforma e questões de ruído, porque lembra que a gente tem também no plano diretor de zoneamento, o conjunto das duas leis estabelece limite de ruído para alguns equipamentos, de maneira que não haja uma mistura de usos e uma incomodidade para quem eventualmente para bairros residenciais, basicamente. Pode ir mudando. Também tem um segundo conjunto aqui de assuntos que são abordados no projeto de lei, que dizem respeito a questões que aí acho que fica mais fácil da gente identificar, de maneira geral, identificar essas questões, que são, por exemplo, questões de altura dos edifícios, está sendo tratado nesse projeto de lei. Questões relativas à ampliação do número de vagas de estacionamentos, ampliação ou redução, em alguns casos, para usos de estacionamento. A gente está falando aqui basicamente dos chamados eixos, que são as áreas onde tem sistema de transporte de média e alta capacidade. Estou falando corredor de ônibus, estação de metrô, CPTM, basicamente nessas áreas que a gente está fazendo algum tipo de ajuste na questão de vagas. A gente está melhorando a legislação e melhorando a possibilidade de aplicação de um dos instrumentos do plano diretor também incentivados, que é alargamento de calçada, que é quando a pessoa vai construir e ela doa uma faixa a mais do terreno privado para alargamento das calçadas. Isso vale também principalmente para corredores, eixos e outras áreas de maior circulação de pedestres. Tinha uma questão que foi tratada na primeira minuta que a gente não excluiu, mas a gente mudou o que tinha lá como edifício conceito, que era uma série de incentivos para que edifícios pudessem ter áreas verdes maiores. Eu estou falando de varandas com plantio de árvore, com paisagismo. Então a gente pegou tudo que estava no chamado edifício conceito e passou para a chamada cota ambiental que já existia no plano diretor. É uma maneira também de valorizar um instrumento já existente no plano. Fizemos também, tem várias considerações com relação à requalificação de edifícios, que a gente equiparou à questão de reforma, basicamente. Então, estabeleceu regras mais claras para requalificação de edifícios. Tem uma parte muito específica também, que é aproveitamento de áreas de clubes ativos ou extintos. Tem dois problemas na cidade de São Paulo: clubes que não tem mais sustentabilidade econômica, então a gente abriu uma janela para que eles possam ter algum tipo de construção adicional de forma a viabilizar a sustentabilidade desses clubes, e também para os clubes que são fechados, que estão sendo extintos, de maneira a dar uma porta de saída para eles. Nos casos dos públicos, é importante dizer, sempre ele vai se transformar em área verde, ele não tem a possibilidade de dar outro uso, ele pode deixar de ser um clube com acesso, vamos dizer assim, de uma certa maneira restrito, ele passa a ser área pública de fato, sob gestão de subprefeituras ou da Secretaria do Verde, de maneira em geral. Tem uma série de incentivos também para HIS, para habitação de interesse social, especialmente para habitação de interesse social das faixas de renda mais baixas. A gente está falando de 1 a 3 salários mínimos. A gente tem uma série de incentivos também, basicamente dois instrumentos, eu vou explicar mais na frente. Um deles já está colocado aqui, que é a cota de solidariedade, que dá para ser, a gente está fazendo também uma alteração nessa legislação. E novas regras para a utilização de potencial construtivo adicional adquirido, que é também uma questão mais específica, mas eu vou voltar a essas questões mais rapidamente. O que, que a gente não está abordando, que é tão importante quanto o que a gente está abordando no projeto de lei? Então, eu estou falando não abordando porque, vamos lembrar, como eu disse aqui, em 2018 tinha uma primeira minuta de um projeto de lei, e aí agora em 2019 a gente está fazendo uma nova proposta com uma série de alterações. Então, não estamos tratando de desconto de outorga, nós retiramos a possibilidade de desconto de outorga. Voltando na outorga, outorga é quando o potencial construtivo da cidade básica é 1, quando você quer construir um prédio, você vai usar 2, 3 vezes a área, você paga para o município outorga, você paga o direito de construir adicional, que é o recurso que vai para o nosso Fundurb, que a gente faz basicamente utilizado parte em habitação, parte em mobilidade e em outras áreas também da prefeitura, mas basicamente habitação e mobilidade. Então, estava previsto um desconto, nós retiramos integralmente. Tiramos também uma questão que é, de novo, relativa aos eixos, aos chamados eixos de estruturação, repito, onde tem transporte coletivo, corredor de ônibus, estação de ônibus, de trem e metrô. A gente não está tratando
da chamada cota parte, que é quantas unidades você pode fazer por terreno. Então, é uma relação, um número que estabelece o número máximo ou mínimo de unidades habitacionais que você faz naquele terreno. Não estamos tratando disso, continua valendo a regra que está valendo hoje. Direito de protocolo, não tratamos disso também. Ampliação de incentivos que já estão previstos em vários previstos do plano diretor de zoneamento para complexos de saúde, não estamos tratando disso nessa lei. Tem uma questão específica que é estacionamentos em terrenos, que é uma, para entender, terrenos não utilizados, a prefeitura pode ir lá e aplicar IPTU, pode aplicar um aumento de IPTU porque ele não está sendo utilizado numa área que tem infraestrutura. Isso tinha um pedido para se excepcionalizar isso, que ele não pudesse ser aplicado o IPTU progressivo, chamada PEUC. A gente retirou isso, esses terrenos continua podendo aplicar, notificar e aplicar o IPTU progressivo nessas áreas. Tiramos também todas as menções com relação a atividades, a lote máximo para a questão de escolas, que são faculdades basicamente, hospitais e shopping centers. Tiramos a isenção do atendimento de cota ambiental. De novo, tem incentivo para quem tem algumas obrigações, alguns incentivos para quem coloca mais verde, para quem dá permeabilidade, para uma série de critérios, não vou colocar todos aqui. Então, a gente tirou também essa isenção. De novo, cota ambiental, que era um desconto que estava valendo de 25%, não vai valer mais. E retiramos também da lei todas as alterações nas regras de zona exclusivamente residencial, né, dos bairros, que só pode casa, unifamiliar, residência unifamiliar. Nós retiramos tudo do projeto de lei, não tem nenhuma alteração mais do que está valendo hoje. Aí eu vou tentar passar aqui os principais assuntos, na nossa opinião, e é claro que depois a gente abre para ouvir. Pode me dar. Mas vamos lá então, quais são as questões mais importantes que estão aqui. Primeiro, verticalização. Mais um, voltou tudo agora. Aí, chegou. Então, primeiro, o que a gente está tratando é uma das questões mais polêmicas. Todo o zoneamento do município estabelece gabarito, ou seja, com exceção dos corredores, como eu falei, dos eixos, como eu falei anteriormente, todo município de São Paulo tem um limite. Aqui você pode construir até tantos metros de altura, chamado gabarito. A gente está aumentando em duas dessas zonas, chamadas zonas de centralidade e zonas mistas, no caso das EC de centralidade, de 48 para 60, e no caso da zona mista, de 28 para 48. E a gente, lembrando que tem travas, não é em qualquer quadra dessas áreas, é onde já tem uma mudança também que a gente está propondo. A lei hoje vigente é onde já tem 50% dos lotes verticalizados, ou seja, em quadras que já tem edifícios, nessas zonas você não tem gabarito para construir. Isso a gente reduziu de 50 para 40. E onde não tem o gabarito colocado, o limite de gabarito foi de 48 para 60 e de 28 para 48. Esse é um assunto que foi um dos assuntos que gerou muita polêmica na discussão agora recente nas audiências públicas e que tem gerado maior debate na cidade, nas questões de mudança de zoneamento. Não é para a cidade inteira, só para a zona mista e para a zona de centralidade, que é onde já tem infraestrutura, está próximo de transporte coletivo, não é em áreas que não comportariam essa mudança. A gente não está pensando, isso é importante dizer, em nenhum momento você pode construir mais metros quadrados naquele terreno, você pode fazer mais pavimentos. O prédio fica, imaginando um prédio, hipoteticamente, o prédio fica mais estreito e mais alto do que pode fazer. Hoje não pode fazer mais unidades habitacionais, a gente mudar de metros quadrados para unidades habitacionais, você não faz mais, não está mudando a densidade dos bairros, só mudando o gabarito. Vagas de garagem, tem uma alteração que é basicamente a mudança no texto atual, o primeiro quadradinho que mostra como é hoje. Hoje você pode fazer uma vaga para cada unidade habitacional, então no empreendimento imaginário aqui de 50 unidades, nós poderíamos fazer 50 vagas para aquele empreendimento. A regra que a gente está colocando hoje é que ele continua podendo se utilizar de uma vaga para unidade habitacional, mas ele pode se utilizar também de um outro critério, que é uma vaga para cada 60 metros quadrados de área computável da área das unidades habitacionais. Você soma o total das áreas habitacionais, divide por 60 metros, você pode fazer uma vaga para cada 60 metros.
é um critério ou outro. Hipoteticamente, ele tem uma conta, isso estaria aumentando de 50 para 60 vagas no mesmo empreendimento que a gente está falando aqui, imaginário, com 50 unidades habitacionais. A gente fez essa conta para poder, para as pessoas, para se entender mais claramente qual é o impacto dessa alteração. Pode mudar. Essa aqui é uma alteração, são duas especificamente, essa próxima que tem muito a ver com a questão da habitação de interesse social. Não estava previsto na primeira minuta e a gente inseriu agora na segunda minuta. Primeiro, então, nos empreendimentos de habitação de interesse social, a pessoa pode ganhar, o agente promotor pode ser o privado ou o público, tanto faz, porque o que interessa é o atendimento da faixa de renda, que interessa a faixa de renda que essa unidade habitacional se destina, ele pode ganhar até 20% de área adicional construída. Então, se ele pudesse construir 10 mil metros, ele vai poder construir 12 mil metros, desde que esses 20% adicionais sejam exclusivamente para famílias de até 3 salários mínimos. Então, a gente está aumentando o potencial construtivo e interessa para os movimentos de moradia, por exemplo, quando adquire um terreno, em tese, ele consegue colocar 20% a mais de famílias naqueles empreendimentos, do seu ponto de vista de construtivo. Tem outras questões de financiamento, mas, de uma maneira geral, essa que é a ideia da Prefeitura, então, como um incentivo adicional para habitação nas faixas de renda onde se concentra o déficit habitacional da cidade de São Paulo, que são as famílias de menor renda. O segundo assunto, pode passar também, é outro instrumento para incentivar ou para ajudar a gente a ter recurso para financiar habitação de interesse social. Esse caso, especificamente, é habitação de interesse social. A tese aqui é a seguinte, então, como que é a regra hoje? No município de São Paulo, qualquer empreendimento com mais de 20 mil metros quadrados, ele é obrigado a depositar na conta, a fazer a chamada cota de solidariedade, que é basicamente ou entregar percentual a mais de área construída para habitação de interesse social no local ou em outro local, ou em dinheiro no FUNDURB, como eu disse para vocês anteriormente, só que fica separado, é só para habitação, um valor equivalente a 10% do terreno. Então, ele ganha um potencial construtivo adicional e paga 10% do valor do terreno para um fundo ou em unidades habitacionais para atender famílias de baixa renda. Só vale hoje para empreendimentos de mais de 20 mil. O que a gente colocou aqui? Qualquer empreendimento da cidade de São Paulo, com menos de 20 mil metros, que hoje não paga a não ser outorga, ele pode, por decisão do empreendedor, seja no caso um empreendedor privado, ganhar 10% adicional e depositar recurso no FUNDURB para habitação especificamente. É uma conta separada no FUNDURB que vai ficar para habitação. Isso aqui tem um potencial no nosso modo de ver, importante e relevante. Interessa ao setor produtivo, porque você tem um potencial construtivo adicional, interessa para o poder público, porque você aumenta a capacidade de arrecadação de recursos para habitação. A gente acha que isso aqui pode ser um instrumento importante de captar recursos adicionalmente ao FUNDURB, que vem de outorga, que capta recursos de outorga, pode ser um instrumento importante para aumentar financiamento para habitação de interesse social. Essas duas medidas são importantes, na minha opinião. Estou vindo da habitação, até janeiro eu estava secretário da habitação, e a gente sabe das dificuldades que a gente está tendo com financiamento de habitação. Então, uma forma também de viabilizar, de incentivar um pouco mais a habitação, o plano diretor já incentiva bastante, o zoneamento incentiva bastante, a gente está dando então incentivo adicional para a produção de habitação de interesse social. Calçadas também, acho que tem um slide, né? Pode passar a próxima tela? Pode passar a próxima tela? Slide, eu acusei a idade agora, né? Slide é bem... Mas a próxima tela aqui é basicamente falando de instrumentos, eu estou citando um dos instrumentos, eu não vou falar todos, mas que são ajustes na lei já existente, ou seja, não está tendo alteração na lei, está tendo ajustes no instrumento de maneira que ele possa ser utilizado de maneira mais eficiente, mais rápida, sem prejudicar os empreendedores aqui do município de São Paulo. Nesse caso, é uma questão técnica, usei esse para exemplificar, mas hoje a pessoa tem que fazer uma doação quando ela vai fazer o alargamento de calçada. Quando ela vai fazer um alargamento de calçada no empreendimento imobiliário, ela tem que fazer uma doação que, do seu ponto de vista técnico, jurídico, demora 6-7 meses, fica uma briga do cartório com a prefeitura, com o proprietário do imóvel, isso gerou uma complicação muito grande. Então, o que nós fizemos foi,
mantendo o instrumento de doação de calçadas, só que agora ele faz com servidão, ele já coloca no projeto com servidão, aprova o projeto, já fica uma área de uso público, no caso, já fica incorporada a calçada de fato e de direito. Também é uma maneira mais simples, isso vai simplificar bastante a aprovação desses projetos de maneira geral. Pode mudar. Aqui duas questões relevantes que a gente retirou da primeira minuta para a segunda. O desconto da outorga, como eu disse, que ia tirar dinheiro da habitação, na nossa opinião, aí eu sei que tem posições de divergência, mas na posição da prefeitura, é de que desconto na outorga geraria uma quebra no financiamento de habitação de interesse social e de imobilidade. Os estudos que a gente tem, eu vou falar sobre isso na próxima tela, não conseguem demonstrar que a outorga inviabiliza empreendimento. Ela tem um custo adicional, é óbvio. O empreendedor, no caso, ele paga por aquele, não é um imposto também, é importante dizer, porque o proprietário tem direito ao potencial 1. A partir do potencial 1, terreno de 1.000 metros, constrói 1.000 metros quadrados de área construída. Estou falando de maneira bem genérica. Quando você quer construir 2, 3, 4, 5, esse potencial adicional é da cidade, é do cidadão, e por isso que ele é vendido e esse recurso volta para um fundo que redistribui o recurso. Então, o empreendimento que é feito na Paulista gera recurso para você fazer habitação, urbanização, para fazer transporte público no resto da cidade. Essa aqui é a tese e a gente optou por não dar o desconto na outorga. E o segundo questão é a cota-parte, de novo, uma questão muito específica dos eixos de estruturação, dos corredores de ônibus especialmente, onde tem uma demanda por modificação na cota-parte do terreno, ou seja, que estabelece o mínimo ou o máximo do número de unidades que pode ser feito naquele terreno. As próximas telas é só para fazer aqui, para mostrar duas telas e para dizer a vocês. No site Gestão Urbana, eu não sei se já subiu os monitoramentos, não subiu o monitoramento ainda, mas tem uma série de dados e informações técnicas de tudo isso que a gente está falando, dados que embasam as decisões que estão sendo tomadas aqui. Então, por que foi tomada determinada decisão? Então, tem lá um conjunto de estudos da prefeitura, são públicos, estão publicados lá no site do Gestão Urbana também, que demonstra, aqui é o caso da receita do Fundurb, mostrando aqui uma questão interessante, que a arrecadação média, se você pegar por esse quadro, que eu estou tão sequinho que eu não estou conseguindo entender, mas 250 milhões, aproximadamente, que é de 250 milhões, na média dos últimos anos, eu estou falando basicamente de 2011 para cá. O que a gente está acontecendo esse ano é que o Fundurb aumentou bastante a arrecadação por vários motivos, porque está valendo agora os projetos que estão entrando, são os projetos novos já na nova lei de zoneamento e na nova lei e no PDE, de 14 para cá. Mas principalmente também tem uma retomada importante no mercado imobiliário que está sendo observada aqui nesse ano de 2019, o que vai gerar uma arrecadação de mais do dobro. A expectativa esse ano é por volta de 800 milhões de arrecadação no Fundurb, que é um valor já bastante importante que ajuda o município nas obras de interesse social, basicamente. A segunda e último quadro também para mostrar foi a mudança do comportamento ao longo dos anos nos lançamentos na cidade de São Paulo, que tem, vamos lembrar o plano diretor, qual que é a tese do plano diretor? É que onde tem transporte, estou falando uma delas, e aqui esse gráfico é um pouco para mostrar isso. Uma das teses é, onde tem transporte público disponível e mais eficiente, corredor de ônibus, deveriam ser feitas unidades menores para mais pessoas morarem perto do transporte. Então, esse quadro mostra o comportamento, depois do zoneamento do plano diretor, do aumento do número de unidades menores que foram construídas, especialmente nas zonas de estruturação urbana, só para também dar um exemplo. Então, tem vários quadros, várias informações disponíveis. Quem tiver curiosidade lá de mexer, tem muita informação bacana mesmo sobre o que aconteceu na cidade de São Paulo. Eu acho que é isso que são os pontos principais que a gente tem discutido. E vamos ouvir aí os questionamentos, as dúvidas, as sugestões, principalmente, do que pode ser melhorado. Obrigado a todos aí pela paciência. Desculpe se eu falei demais. Obrigada, secretário. Vou pedir a gentileza. Eu gostaria de convidar o secretário, a Rosane, que é diretora de DEU.
Maria, a subprefeita de Perus, Luciana Torrales, o subprefeito de Pirituba, Jaraguá, Edson Brasil, e a subprefeita da Freguesia, Brasilândia, Sandra Santana. Por favor, você pode... Ai, já vai subir. Chamo também o senhor Sandro Silvério, representando o subprefeito de Jacena Tremembé. Até o momento nós temos 3 inscritos, conforme combinado, são 3 minutos de fala. Se mais alguém quiser se inscrever, só vir aqui com o Renan ao meu lado. Chamo agora Eduardo de la Mana, do Secovi São Paulo. Caro secretário Fernando Chucri, senhoras subprefeitas, senhor subprefeito, senhoras e senhores presentes, boa noite. Meu nome é Eduardo de la Mana, como representante da Abrainc, do Secovi São Paulo e do Sinduscom São Paulo, eu quero protocolar, nesse momento, algumas importantes contribuições do setor da produção imobiliária e da construção civil do município de São Paulo, a segunda minuta do projeto de lei de ajustes da legislação de parcelamento, uso e ocupação do solo. E nesse momento, senhor secretário, queria registrar a nossa percepção do nosso setor, que apesar de importantes propostas de adequações, de ajustes na lei, nós consideramos que a proposta ainda ficou bastante tímida, aquém do desejável para o setor, fundamentalmente em 2 aspectos. O primeiro deles relacionado ao gabarito de altura. Nós entendemos que não deveria existir essa modulação na zona mista e na zona de centralidade. Nós entendemos que, já que não estamos mudando os coeficientes de aproveitamento, nós poderíamos ter sim uma liberação total de gabaritos de altura máximo nessas zonas, nas zonas mistas e na zona de centralidade. Segundo ponto, apesar de existirem indicadores, sim, fortes, de que a produção imobiliária está muito forte hoje nos eixos, e onde não existe impacto da outrora onerosa, a gente precisa perceber que essa produção intensa que está ocorrendo nos eixos está significando uma ausência total de produção imobiliária nas áreas externas aos eixos, o que é muito negativo para a cidade. E estudos nossos apontam que essa ausência de produção se dá, sim, pelo custo da outorga onerosa. Se ela continua a viabilizar a produção imobiliária nos eixos de transformação urbana, ela está inviabilizando a produção imobiliária nas zonas mistas e nas zonas de centralidade. Muito obrigado. Obrigada, Eduardo. Chamo agora Salustiano Marques, que é morador. Boa noite, prezados senhores, senhoras, pessoal da mesa, né? Eu sou morador, sou um funcionário aposentado da Prefeitura de São Paulo, a GPP, né? E a gente adquiriu com a família, com os 3 filhos, um terreno no Parque Itaguaçu da Cantareira. Esse terreno fica na área aberta, porque lá tem uma parte que é loteamento fechado e tem a área aberta. Essa área aberta, esse terreno, era terreno de uso misto, porque a avenida ali tem uns 14 metros de largura, né? Foi concepção. Quando fui adquirir esse terreno, eu fui na Secretaria do Verde e Meio Ambiente de São Paulo, falei com a senhora Rosélia, que era diretora do departamento, falei, olha, queria saber dessa região, como é que está, porque tá, parece que está um estudo de parques, era a época do Kassab, se não me engano, Parque do Bispo, Parque Guaranal, se está incluso e tal. Ela falou, olha, ela me deu uma planta, que eu tenho até hoje, ela falou, olha, a gente vai ter outra, pode ficar para você. Né?
Olha, não vai ter, o parque não vai atingir esses terrenos, não tem nada, está tudo ok ali, pode ficar tranquilo, está tudo bem. Fechamos a compra do terreno, né? Os parques, é claro que não aconteceram, hoje o Parque do Bispo virou tudo favela, né? O Bananal ainda está preservado, uma área lá do Parque do Bispo domina o PCC, na outra área policiais, aquele caos. Né? E a gente, com esse terreno e com o salário que a gente ganha, meus filhos, com dificuldade, pagamos esse terreno em 7 anos. Né? Quando terminamos de pagar, fomos dar entrada na planta, quando a gente pôde pensar, começar, mudou a lei, não sabíamos. O nosso terreno era só nessa quadra. A quadra da loteamento fechado era mais restritiva na construção. O do loteamento aberto, que era área mista, tudo, era menos restritivo. Né? A gente, assim mesmo, tinha restrição de preservação. Por quê? Todo o entorno, loteamento. E no meio, um parque de preservação permanente, que a dona Rosélia tinha me explicado. Que é um parque, não é para circular ninguém, não é para nada, é preservação permanente da mata. E ela falou, olha, é bom ter as moradias do lado, que é esse pessoal no entorno que vai proteger para essa mata ficar. Falei, que ótimo, fiquei feliz, todo mundo feliz em casa. Ocorre que veio a primeira mudança, antes até a gente pagar o terreno, saiu a área mista, virou só residencial. Até aí tudo bem, falamos, a gente quer morar mesmo, é uma casa para 3 filhos ali. Compramos um terreno de 900 metros, falamos, pô, não vamos usar nem 300, nem 100 metros para cada um, vai sobrar a área, vamos plantar, todos gostam de plantar, vai ser ótimo. Aí, só que ocorre o quê? Veio 2016, a gente nem acompanhou o zoneamento, né? E quando fomos surpreendidos, como fomos dar entrada na planta? Aí vem a surpresa, vocês só podem construir 10%. Foi uma facada. Nessa quadra tem lotes de 320, 360, 450, só pode 10%. Inviabilizou totalmente os lotes. Hoje eu conversei com um rapaz que não pode estar aqui, ele trabalha, né? Ele também é pedreiro, né? Ele falou, estou lá em Guarulhos, não vai dar para chegar. Né? Ele comprou um lote de 320, pode construir 32. Quer dizer, matou o sonho de todo mundo que comprou com sacrifício, que nem nós ficamos pagando esse lote, né? Se a gente tivesse condição, já tinha construído no primeiro ano que tinha comprado. Né? E desmontou os sonhos da gente. Veio, ficou esse 10%, disse que se eu construir 5 embaixo, tem que construir 5 em cima. Né? Enquanto que a situação anterior era o quê? 50%. A gente sabia disso. A gente sabia, quando eu comprei, Rosélia, vi tudo, era 50%. Constrói embaixo 50 em cima. Eu falei, nunca vou construir isso. Vai ser muito menos. Né? Então, essa mudança ficou uma injustiça. Hoje eu pago um IPTU, que é um salário e meio, um salário de um mês e meio meu, na prefeitura. Pagamos 5 mil de IPTU. Então, a gente está sendo penalizado de todo jeito. Tá? Eu gostaria, eu tenho até um documento aqui assinado, que eu assinei em 29 de maio, que eu estive até na secretaria lá, né, conversando, e acabei não entregando. Então eu gostaria de deixar esse documento e a plantinha do local, eu gostaria que fosse analisado com muito carinho, porque a gente se sente assaltado. É uma revolta que você não imagina o que é. A gente vê do outro lado, não tem nada contra a favela ali, mas você vê destruindo árvore, tempando tudo, botando fogo. Aí você vê do outro lado, o loteamento fechado, todas as casas não respeitaram nem 50%. E tornaram zero, mas é claro, e tem um líder deles lá, que é um rapaz que eu não vou citar o nome aqui, né? Que ele foi candidato a vereador, tudo, foi ele que eu sei que foi o principal responsável por mudar de zona mista para residencial e o principal responsável para a mudança em 2016, junto com o vereador na Câmara. Né? Então a gente está nessa luta, já faz desde 2016. Quando eu fui dar entrada na planta e eu vi que aconteceu isso, que a minha filha estava em condição, hoje essa minha filha mora de aluguel, outra mora de aluguel. E a gente não pode se meter aqui na roça, eu construo, pai. E a minha irmã, faz o quê? Fica no aluguel? Porque não pode vir morar aqui. Tá? Então eu gostaria que olhasse com muito carinho essa mudança.
Eu sei que eu estou fuçando na cama, eu estou apelando para tudo. Eu nunca procurei um vereador na vida. Eu estou apelando para todas as situações. Porque hoje, que nem eu falei com outro amigo, que não pode também, ele trabalha de motorista de caminhão. Ele falou, Salu, eu também não dá, estou com uma carga, não dá para estar aí. Ele falou, ele não pode. Ele falou, Salu, todo mundo que me liga, eu não tenho coragem de esconder. Olha, eu tenho um terreno de 450 metros, mas você só pode construir 45. Ele falou, não consigo nem vender. Então eu estou sendo assaltado dia a dia, vai vir IPTU o ano que vem aí, eu não sei, cara. Não sei mais o que fazer com isso aqui, dá vontade de botar fogo em tudo isso aqui. Né? É terrível. Então eu gostaria, eu vou deixar esse documento, por favor. Obrigada. Nós vamos chamar a próxima manifestante, Juliana Teixeira, do Pronatec, por favor. Eu tenho um terreno em Zecor 3, que é prejudicado pelas restrições
companhias loteadoras. Essas restrições às companhias loteadoras, elas foram estabelecidas antes do primeiro zoneamento da cidade e, por isso, naquela época, elas tinham bem sentido existir. Não tinha um regramento sobre o uso do solo, então elas agregavam valor. Com o passar do tempo, a gente teve o nosso primeiro planejamento, então, nosso primeiro plano diretor, então, o zoneamento, e as coisas foram mudando, a cidade foi evoluindo, os zoneamentos foram evoluindo, à medida do possível, acompanhando o desenvolvimento da cidade, mas as restrições loteadoras ficaram ali gravadas, ancorando o progresso de, né, evolução de diversos bairros. Então, por princípio, de partida, entendo que essas restrições às loteadoras atrasam a cidade e não deveriam se sobrepor às restrições ao que prevê o zoneamento. As restrições de ocupação, porque, felizmente, as restrições relacionadas ao uso já prevalece o que coloca o zoneamento. Então, esse terreno que eu tenho em Zecor 3, ele fica, para vocês terem ideia, o zoneamento da cidade permitiria uma ocupação de 50%, mas por conta das restrições do loteador, só posso ocupar 28%. Isso acaba limitando muito o desenvolvimento e um bom aproveitamento daqueles terrenos. Isso, em determinados bairros, acaba inviabilizando áreas bastante extensas, o que, portanto, acaba deixando várias casas desocupadas, sem uso, quando, enfim, portanto, áreas bastante inseguras. Tendo, especialmente o Zecor 3, que entendo que já seja admitido pelo corpo técnico da prefeitura, como também pela Câmara, a partir especialmente do último zoneamento, já é entendido que são áreas que merecem um melhor aproveitamento, melhor uso, tem demanda, por isso que foi já atribuído, identificado como Zecor 3. Mas, de novo, essas restrições de ocupação impedem que esses terrenos sejam bem aproveitados. Há, no último zoneamento aprovado, no artigo 59, até um caminho para eliminação dessas restrições, mas na prática ele é inviável, porque ele prevê que o morador, para eliminar essa restrição, precisa da anuência do loteador, o que hoje em dia não é mais possível. Não havendo essa anuência, ela poderia ser substituída pela anuência de 2/3 do loteamento, o que acaba sendo inviável. Então, pelo menos que a gente encontrasse um caminho por aí, se não para excluir as restrições do loteador para os Zecor 3, que pelo menos a gente encontrasse um caminho no inciso, no parágrafo 3 do artigo 59, que facilitasse a exclusão das restrições do loteador. Tá bom? Obrigado. Muito obrigada, Guilherme. Chamo agora a senhora Julieta Tolentino, da UMN. Tolentino. Ah, é? Vou aproveitar a informação, 10 inscritos no total, então nós vamos ouvir todos. Ela vai voltar? Ah, é a senhora mesmo? Ok. Senhor Abrão, da UNMP. Senhora Julieta fala depois dele? No final? Boa noite, secretária, a todos da mesa e aos companheiros e companheiras presentes nessa audiência pública. Na verdade, secretário, eu me inscrevi mais porque eu não entendi que era a questão daquela cota da solidariedade, quando foi explicado, que a gente discutiu isso lá atrás no plano diretor, como isso é de imediato, assim que se aprova o projeto dessas empresas que irão construir, se é passado o
o Fundurb ou, enfim, para a prefeitura de imediato essa cota que o senhor está aqui. Essa cota que nós discutimos, que está assegurada aí através do plano diretor. Também, só falar o seguinte, eu acho que isso é importante porque não vai mudar, principalmente nas zonas de interesses sociais, pelo que eu entendi a sua apresentação aqui, que isso está seguro e que é aquele negócio, né? Eu acho que essas áreas de interesse social, elas precisam ser de fato respeitadas, como está sendo respeitada aqui na apresentação do secretário, e que precisa de fato a gente estar de olho, né? Porque hoje há uma disputa em se tratando das áreas de interesse, principalmente das áreas de zonas de interesse sociais, principalmente nós que lutamos por moradia, por qualidade de vida, e principalmente as pessoas que precisam morar mais perto do metrô, do ônibus, do transporte e etc., temos essa dificuldade. E aí eu estou percebendo que o secretário está fazendo uma apresentação aí, assegurando aí essas áreas de interesse social. Então, parabenizar o senhor secretário, e só minha dúvida na questão da cota da solidariedade, porque a gente brigou muito nesse sentido aí lá atrás, quando o plano diretor, eu não entendi como que ficou isso aí. Obrigado. Obrigada, Abraão. Chamo agora a Veronice Rodrigues, do Movimento de Moradia da Zona Oeste. A Verinha, por favor. A Verinha. Então é a Verinha Rodrigues, do Movimento de Moradia da Zona Oeste. Novamente, boa noite, secretário. A gente acabou conversando um pouco ali fora. O subprefeito, o prefeito regional de Pirituba, o Edson Brasil, que tem sido um grande parceiro aqui conosco, principalmente no projeto Alex Jafé, no qual eu estava conversando com o Chucre, né, que já esteve quando era secretário de habitação. Mas, enfim, né? Eu queria só ressaltar, assim, primeiro que é muito importante, como o secretário colocou, essa questão da lei, né, do zoneamento, a questão do plano diretor. Sem dúvida, os movimentos sociais, nós temos lutado muito para garantir essa questão do zoneamento, né? E não só o zoneamento, que é para construir mais, apesar de nós estarmos passando por um momento muito difícil, né, na questão da construção. Hoje a gente vê aí, infelizmente, né, nós temos uma política a nível federal, o programa Minha Casa Minha Vida, se acabando, né, o governo do estado também não tem uma política, a não ser a PPP, que a gente sabe que não atende nós, mas eu fico muito feliz em saber, né, que a gente tem conseguido avançar, principalmente nessa questão do recurso, né? Recentemente nós tivemos com o prefeito, né, o Bruno Covas, antes dele se internar, que foi a questão do Fundurb, né, do recurso de ter vindo para a construção do HIS, né, parece até uma piada, né? Sou moradora aqui da região e há uns tempos atrás a gente brigava que não tinha terra. Hoje nós temos terra e não temos terreno. É lógico que a gente quer mais terra, ainda não está bom não, né? Mas acho que é muito importante a gente estar nessa audiência e reafirmar que garanta todas as lutas que os movimentos têm feito aí no dia a dia e pode contar conosco, né, na parceria, no que for preciso, né, principalmente essa questão que é uma marca muito nossa, essa questão da cota da solidariedade. A gente tem passado por um momento meio difícil no consórcio da operação urbana Água Branca, né, que a gente vê aqueles condomínios imensos crescendo, né, residencial Perdizes, e a gente vê ali terras que a gente luta há muitos anos para construir, e infelizmente a gente está vendo, né, que às vezes a gente não é atendido como é atendido outro segmento da sociedade. Então, muito obrigada. Vou chamar agora Miguel Gomes, do Conselho Municipal de Habitação. Acho que
Boa noite, auditório. Boa noite, mesa. Vendo aqui os três subprefeitos da nossa região. Que bom que a gente está aqui para discutir um tema tão relevante. E aqui na nossa região também falar a questão do Edson. O Edson é uma pessoa que tem nos ouvido e atendido bastante, dentro das suas limitações. Edson, você tem feito um trabalho excelente aqui na nossa região. É assim, a questão que eu acho é o seguinte. Primeiro, quando o secretário fala que fica fora o IPTU progressivo, a gente vê tantas áreas aqui na nossa região. Eu vou citar só uma questão apenas, Pessicaco. Tem quilômetros e quilômetros de terra, está tudo aí vazio, sem construção. Se fosse aplicado o IPTU progressivo, talvez não teria vazio daquele jeito, enquanto o povo briga por terra e moradia. Hoje, a gente sabe que hoje o alvo da situação, da construção, vai vir para o centro expandido, para a periferia. Porque hoje no centro não tem mais onde se construir os grandes edifícios. Então, vai migrar para cá. Quando eu vejo essa tamanha facilidade de construir sem tamanhas restrição, eu me preocupo muito. Porque vai vir o desmatamento, que já tem bastante, vai vir enormes problemas. E eu vejo a seguinte coisa, às vezes a gente vê aqui nos eixos da nossa região, os grandes eixos, tem uma empresa que tem 10 anos, 20 anos, antes da lei. Hoje tem que se enquadrar a lei nova. Eu até concordo, quem tem de 5 anos para cá já na lei nova é que tem que se adequar à lei nova. Mas quem está lá atrás já tinha se instalado ali. Onera hoje essas empresas e que as empresas acabam até indo embora e faltando trabalho para o cara que mora na região, ficando desempregado e tem que ir buscar em outro lugar. Então eu, na minha visão, eu acho que tem que ter uma flexibilidade disso. Estudar melhor isso. E, por última pergunta, eu vejo por que a revisão da lei de zoneamento agora, e que se não me esteja equivocado, o ano que vem a gente tem a revisão do plano diretor. Então, por que fazer uma coisa agora, em cima da hora, no final do ano, se em 2021 nós vamos revisar o plano diretor? Por que não as duas coisas juntas? Essa fica aqui a minha pergunta. Agradeço, Miguel. Chamo Lídia Maria Marques, oradora. Boa noite a todos. Boa noite. Subprefeitos, representantes aqui. Eu só queria reiterar, né, eu sou filha do Salu, que falou agora um pouco da questão da região de Moramos, né, que pretendíamos morar, né, na Arquitana Sul. E eu só queria reiterar que houve, na verdade, que a gente está sentindo a dificuldade de construir lá está embasada numa omissão da lei atual. Porque quando incluiu nossos terrenos, não só o meu, né, mas os moradores diversos ali da região, com o ZEPAM, não consideraram que eram lotes menores de 5 mil metros quadrados. E aí a aplicação de um percentual de construção de 10% não é no caso, né, num terreno de 5 mil metros para cima, é lógico até. A pessoa vai construir 500 metros quadrados. Mas um terreno, no caso lá, que no máximo tem, o nosso acho que é o maior de 900, aí inviabiliza demais as construções ali. Então é isso que eu queria reiterar, que há uma omissão nesse sentido para os terrenos menores, né, com menor metragem, e como que eles se enquadrariam, né, nessa
até mesmo mantendo os terrenos como zoneamento ZEPAM, só que como viabilizar as construções ali para que também nós não sejamos penalizados no IPTU como estamos sendo. Porque o que aconteceu foi o seguinte também, todos nós ali sofremos um aumento no IPTU por não estarmos utilizando o solo. Né? Então, ele sofreu uma penalidade por não construirmos, por não estarmos usando aquela área. Só que a gente não consegue construir porque realmente ficou muito difícil você entrar com um projeto de uma casa em terreno de 300 metros, que a maioria lá tem essa quantidade, né, de área. Então, é isso que eu queria reiterar, né? Essa questão da diminuição, né, de atentar para essa omissão na lei, né, atender esses lotes menores, né, considerados como ZEPAM, né, e também, né, esse enquadramento e ver esse lado nosso que nós estamos sendo penalizados já pelo aumento do IPTU também. Tá? Muito obrigada a todos, boa noite. Obrigada, Lídia. Vou chamar agora Fernando Novikov. Gostaria também de aproveitar e registrar a presença do vereador Fábio Riva e gostaria de convidá-lo a compor a mesa dos trabalhos. Por favor, vereador. Sobreposição de títulos, onde o Estado afirma que aquela área é dele e os cerca de 500 moradores que estão lá há mais de 30 anos têm também a escritura do imóvel. Mas o município, naquele momento, não interagiu, não se manifestou sobre aquele debate e ficou mantida uma área de proteção ambiental, portanto, uma ocupação irregular. E lá o que os moradores solicitaram, participaram dos debates, é que se transformasse numa zona mista ambiental, então, uma zona que pode ser ocupada mais com o respeito à questão ambiental também, porque é uma área completamente consolidada, assim, 500 casas de alvenaria, casas grandes. Então, naquele momento, o município não debateu essa questão como a gente avaliou que deveria ter debatido. O vereador chegou a propor uma emenda na discussão, que também não foi aprovada. Então, eu acho que agora a gente tem uma oportunidade para fazer esse debate, porque os moradores pedem muito isso para a gente lá. Queria solicitar também uma área ZEIS bastante grande na Avenida Coronel José Fredo Fagundes, autora do número 13.330, que foi bastante defendida pelos movimentos de moradia da Zona Norte para que se mantivesse como ZEIS, e hoje ela é uma ZEIS. Só que a gente fez uma provocação para a CEPELC para identificar a possibilidade de notificação para o cumprimento da função social. E a CPU que respondeu para a gente que ela é uma área rural ainda, parece que é de responsabilidade do INCRA, portanto não passível da aplicação da lei. E aí houve também a manifestação da secretaria, da CPU, que haveria a conversa com a Secretaria da Fazenda para transformar essa área em urbana e, portanto, passível da aplicação do IPTU progressivo. Então fica também essa solicitação. E por fim, peço desculpa por não ter visto o começo da apresentação do secretário, mas assim como o Miguel falou, a gente avalia que o cumprimento da função social da propriedade, portanto a notificação com o IPTU progressivo, é fundamental para tirar as leis do papel. A gente conseguiu manter e ampliar as leis no último debate do plano diretor, mas hoje avança pouco o programa de cumprimento da função social. Obrigado. Obrigada, Fernando. Agora a última inscrita, a senhora Julieta Tolentino, da UMM. Boa
Boa noite a todas e a todos. Meu nome é Julieta, sou do Movimento de Moradia da Zona Oeste. E eu pedi para falar porque eu achei que alguém ia. E é muito cômodo a gente chegar aqui e defender contra a outorga onerosa, né? Mas quem veio para a periferia primeiro foi nós. E não estão chegando os ricos ainda, não. Eles estão chegando perto do que a gente precisava chegar. Então, primeiro a gente veio para o Jaraguá. Primeiro a gente ocupou todas as periferias do Jaraguá, da Brasilândia, da Freguesia, do Jardim Peri, para depois descobrirem que existia. Quando começou a acabar terreno bom, que dava para ganhar muito dinheiro, aí começaram a empurrar e continuam empurrando. Tanto que a gente já está indo para a ponta do Jaraguá, para a ponta do Jardim Peri, porque não tem terreno que a gente consiga construir habitação de interesse social. Então é cômodo chegar aqui agora e falar, né? Olha, a outorga onerosa fica difícil para as grandes construtoras pagar para construir moradia para a pessoa que não tem dinheiro? Não fica, não. Quer ganhar dinheiro? Tem que pagar. A cidade não é só para alguns, ela é para todos. Então a gente tem que ser respeitado. Enquanto pessoas que viemos para esses bairros e moramos na periferia, enquanto os ricos moravam na Paulista. Agora que não tem mais como construir tanto, mas tem, né? A preocupação da outorga é por conta das novas obras que vai acontecer beirando as marginais, né? E aí eles vão ter que pagar. Não é preocupado que eles querem vir construir aqui, não. Não estão chegando ainda tão perto da gente. Então, eu quero deixar muito claro, eu ainda acho que é pouco, tinham que pagar muito mais, porque quem constrói essa cidade é as famílias de baixa renda. Então, se eu posso pagar um bom apartamento, quem está ganhando em cima disso tem que pagar também. Nós não podemos só pagar imposto, trabalhar para construir e na hora dizer, olha, os ricos não podem pagar. Eles têm que pagar para morar bem e ajudar a gente aqui, né? Quando a gente fala ajudar, não venham dizendo que nós, pobres, somos carentes e dependemos de esmola, não. É pagar pelo uso que fazem do bem da cidade. Porque nós pegamos o trem aqui no Jaraguá, o trem na Vila Aurora e vamos até a cidade. Eles, a gente vai ter que melhorar. Raimundo Pereira de Magalhães, eu espero que seja arrumado então, né? Para eles poderem morar aqui, porque eles não andam de trenzão, não. Só quem vai no latão é nós. Então, eu pedi para falar porque eu achei que alguém ia reclamar da fala. E eu gostaria também de reforçar a fala do Miguel, que quando se for mudar as leis, se pense nessas pessoas, que eu não tenho nada a ver, ele vai falar, pô, vai falar da moradia, mas que se respeite alguns casos, né? Porque, por exemplo, eu tenho uma fábrica há 30 anos, uma indústria há 30 anos, mudou a lei, eu fiquei de fora? Né? Então, que seja respeitado, porque se mexe com a Voite, legal. Se não mexer com a Voite, não mexe com as pequenas indústrias que deram trabalho aqui para nós do bairro também. Era isso, obrigada. Obrigada, senhora Juliana. Devolvo a palavra à mesa para os esclarecimentos. Só vou passar a palavra para o vereador aqui, Fábio Rino, poder só cumprimentar o pessoal. Você quer? Pode. Está tocando? Vamos lá, então. Eu vou tentar seguir a ordem aqui, depois se esquecer alguma coisa, vocês podem cobrar. Mas, então, primeiro o Eduardo de la Mana, que trouxe aqui uma série de contribuições. Eu vou analisar as contribuições que vocês estão colocando. Vocês já tiveram a oportunidade de fazer lá conosco várias dessas demandas, a gente vai analisar e ver o que pode ainda ser eventualmente contemplado. Lembrando que essa questão do gabarito foi uma opção mesmo da prefeitura de não mexer em densidade, ou seja, não mexer no que o plano diretor estabeleceu, que é a mudança de coeficiente, a gente já está trabalhando com gabarito, e que nós fomos sim restritivos, ou que a gente foi tímido, porque a gente acha que em 2021, na mudança do plano diretor, na discussão do plano diretor, é o momento que a gente considera mais adequado para fazer não só uma discussão
parcial, como a gente está fazendo agora, de questões mais específicas, mas fazer uma discussão, aí sim, do plano diretor de maneira geral, onde você discutiria onde de fato tem que adensar a cidade, que é perto de transportes, perto de onde tem infraestrutura, adensar mais. Lembrando, a gente está juntando dados todos esses anos, a Prefeitura tem feito monitoramento do resultado do plano diretor e do zoneamento, e a gente acha que em 2021 a gente vai ter uma base de dados importante para decidir, para definir em conjunto com a sociedade quais são as alterações que o plano diretor eventualmente precisa ter para poder fazer que a cidade seja mais justa. Então, basicamente, a discordância com relação ao momento de fazer alguns ajustes. A gente está concentrando em algumas pequenas correções agora no zoneamento e em 2021 nós ou quem, o secretário que estiver aqui de plantão, pode fazer essa discussão mais profundamente com dados mais consolidados desse monitoramento que é feito do plano diretor. Terreno da Itaguaçu, do seu Salustiano, que a filha dele também falou aqui, a Lídia também comentou. Isso é um problema que aparece com bastante frequência lá, viu, seu Salustiano, que teve o plano diretor, de fato, não fez uma discriminação clara das grandes áreas que foram transformadas em ZEPAM, e que você pensar numa grande área, eventualmente a ocupação muito baixa ainda assim viabilizaria alguma coisa, considerando que várias delas têm cobertura vegetal, e outros lotes menores, como é o caso do senhor. Então, como eu disse inicialmente, a gente não está mexendo em zoneamento agora, o zoneamento a gente deixou para 2021, mas a Rosane estava me lembrando aqui, o Fábio deve se lembrar também com mais detalhe, tem um projeto na Câmara dos Vereadores que trata especificamente dos lotes menores em ZEPAM. Então, o caminho mais curto, na minha opinião, dessa discussão, para não ter que esperar até 2021, talvez seja juntar esses proprietários e ir lá conversar na Câmara, conversar com os vereadores, com o vereador Fábio Riva, no sentido de se é possível, que a gente, eles não estão mudando o zoneamento, eles estão mudando o entendimento lá de ZEPAM. Eu não conheço o projeto de lei especificamente, mas pelo que eu entendi, está tentando achar uma solução para essa questão dos lotes pequenos que foram transformados em ZEPAM e que acabaram virando um problema para quem adquiriu. Eu entendi perfeitamente o problema do senhor. Juliana, da empresa, que eu não sei qual que é o uso da Juliana, sabe qual que é o uso da empresa especificamente, classificar o enquadramento? Não, eu sei, é que o plano diretor, o zoneamento total, prevê a possibilidade de você regularizar qualquer coisa até 2021 que esteja estabelecida previamente naquela zona, com exceção de Indy 3. É a única indústria que o zoneamento hoje não prevê a regularização no local que ele está, considerando que elas já estavam plantadas lá antes do zoneamento. Então, só tem que ver o caso específico de vocês, eu não conheço, mas se você quiser depois dar com mais dados, passar para a Patrícia endereço, tudo, a gente tenta levantar no cadastro qual que é o uso de vocês, se tem algum problema específico. Aí depois a gente tem lá, vê depois o telefone, se precisar depois de ajuda, a gente dá orientação, que pode, se pode, que eu tenho que conhecer especificamente o caso de vocês, eu não consigo, não conheço o caso de vocês especificamente o uso, mas em tese, todos os usos que estavam em determinada zona, antes do zoneamento ser alterado, ele pode ser regularizado com exceção, a não ser que especificamente essa indústria se enquadre no Indy 3, aí depois tem que analisar com mais detalhe. Guilherme falou sobre Zecor e sobre rescisão do loteador. Lembrando que rescisão do loteamento é uma coisa que é mais jurídica, é uma discussão jurídica que tem. Toda vez que a prefeitura entra nessa discussão, não estou entendendo onde está o Guilherme mais, mas toda vez que a prefeitura entra nessa discussão, tem uma reação contrária muito forte. A gente está falando dos bairros, basicamente dos bairros residenciais, no sentido de mudar parâmetro, mudar a taxa de ocupação, mudar o coeficiente de aproveitamento nessas zonas. Então, assim, é uma questão que está judicializada, que a Prefeitura, de uma certa maneira, flexibilizou justamente com a criação da Zecor, que permite, para além ali do uso exclusivamente residencial, também tem outros, melhorou um pouco o gabarito, deu condição de dar algum tipo de uso dessa área, mas fica o registro, a gente, no caso, Zecor e Zez, não está mexendo agora, a proposta que o Executivo está encaminhando para a Câmara, não tem alteração nisso também. Abraão,
cota de solidariedade. O que a gente fez é expandir o conceito do instrumento que vocês brigaram, os meios de moradia brigaram na época do plano diretor. Então, a gente está dizendo o seguinte: a gente mantém a cota de solidariedade como está hoje em todas as construções com mais de 20 mil metros e torna ela opcional para todos os demais. Então, todos os outros empreendimentos do município de São Paulo, você imagina o potencial que isso tem de arrecadação adicional para a habitação, eles podem optar. Em tese, deve haver uma adesão muito grande, porque você está dizendo o seguinte, para uma pessoa que vai construir ali um edifício em qualquer lugar do município de São Paulo, você está dizendo o seguinte: eu posso te dar 10% adicional de área, só que você vai ter que pagar 10% do valor do terreno para investimento exclusivo em habitação. Então, o que a gente está fazendo não é restringindo, é mantendo a ferramenta conforme foi discutido no plano diretor de zoneamento e dando uma possibilidade dela se ampliar bastante no município de São Paulo e, consequentemente, ampliar a arrecadação de recursos para habitação. Eu estava na habitação até agora, eu sei as dificuldades que a gente tinha lá com relação ao financiamento esse ano, como disse a Julieta também, disse eu acho que a Verinha também, a gente sabe que piorou bastante, que houve uma descontinuidade do programa Minha Casa Minha Vida, que dificultou a vida dos movimentos da prefeitura, que tinha lá uma fonte de financiamento importante para a produção de habitação de interesse social. Então, Abraão, a gente só fez a gente está melhorando o instrumento, aumentando a possibilidade de arrecadação, sem abrir nenhuma exceção da forma que ele já operava antes no território. Com relação às leis, não estamos fazendo alteração, pelo contrário, como eu mostrei para vocês, está dizendo o seguinte: nesses empreendimentos, se a pessoa optar por ter 20% a mais, estou falando a empresa também, não é só o poder público. Para a gente, que eu digo poder público e movimentos, é muito mais rápido, muito mais claro de entender. Posso atender 20% a mais de famílias no mesmo terreno. É muito fácil de entender, que é uma vantagem. Para o privado também, que lembra da regra do 40-60 de HS2 e HS1, a gente está dizendo o seguinte: você pode construir mais também. Só que se você for o promotor, você promotor desse empreendimento, se você estiver fazendo esse empreendimento, você só pode aumentar os 20% se for exclusivamente para famílias de até 3 salários. Então, é uma forma também de você usar de financiamento, seja público ou seja privado, para aumentar a disponibilidade de unidades para famílias de baixa renda. Essa que é a tese, as duas, a quadra de solidariedade, mais esse incremento, a gente está falando na possibilidade de ter um maior número de unidades ou de maior número de recursos disponíveis para habitação no curto e no médio prazo. Verinha, Minha Casa Minha Vida, eu já falei, a PPP do Estado, lembrar que o município fez uma PPP agora, a gente contratou 13.200 unidades habitacionais e a do município tem uma lógica diferente da do Estado. Você está falando que teve problema para as famílias acessarem as unidades, é do Estado que tem uma lógica própria, tem uma lógica específica. Do município, a gente pode, por exemplo, fazendo o reequilíbrio da operação, dedicar 100% das unidades para famílias de faixa 1, por exemplo, se for uma decisão do município fazer isso. Então, o município tem uma flexibilidade muito maior com relação a atender famílias de baixa renda. É importante dizer, a gente teve muita oportunidade de discutir isso no CMH, em outros momentos. Então, eu acho que a do município vai ser mais interessante do que a do Estado e vai, com certeza, atender mais famílias de baixa renda. O Brasil estava lá na Coab também, na época da PPP, aliás, lembrando aqui. Fundurb, não tem nenhum ajuste, pelo contrário, a gente não tá fazendo nenhum tipo de alteração. Eu acho que eu anotei errado, não sei se você anotou melhor do que eu aqui. Eu estou falando Fundurb, eu coloquei terreno barra. Ah, teve uma alteração no Fundurb, de fato, já lembrei. Justamente por conta da falta de financiamento, a Prefeitura e a Câmara dos Vereadores, o Fábio Riva foi um que brigou bastante lá nessa questão da mudança do Fundurb. Não adiantaria, não tem a menor lógica, se você não tem dinheiro para construir, continuar comprando terreno. Não compra terreno, não tem dinheiro, financiamento para construir. Então, a lógica foi, nesse momento que nós estamos, isso pode ser revisto em algum mais para frente, a gente pode rever isso, é mais importante você ter dinheiro para construir, usar o dinheiro que você tem no caixa do Fundurb para construir esses empreendimentos que estão parados por falta de financiamento ou por dificuldades de financiamento. Então, a lógica foi essa mesmo, de melhorar um pouco a capacidade do município de investir diretamente na produção habitacional. E a Água Branca que você citou, só para não deixar em branco, acho importante dizer, a Água Branca é a maior novela que tem na Prefeitura de São Paulo, na minha opinião, é a Operação Urbana Água Branca. A gente tem lá um problema, teve uma alteração de lei há 7, 8 anos atrás,
a outorga ficou muito cara, inviabilizou, então não está atendendo ninguém do jeito que está lá, ninguém consegue mais construir, ninguém tem interesse em adquirir outorga naquela região, e a gente tem somente 700 milhões na conta, que por uma questão judicial está lá o dinheiro parado, e a gente tem agora uma audiência com o juiz, porque antes pela habitação eu brigava com a secretaria que eu estou, agora na secretaria que eu estou, a gente está brigando com a justiça no sentido de ter uma saída para isso. A saída para isso é no sentido de disponibilizar esse recurso para investimento, porque a gente aqui, todo mundo falando que a cidade não tem dinheiro para fazer a calçada, a escola, a creche, e tem 700 milhões parados na conta do município faz 8 anos, é isso, Fábio? Não é isso, Rosane? 7, 8 anos, desde 2013, 14, 700 milhões parados por conta de uma decisão judicial que envolve a questão da habitação interessocial também. Tendo terreno e projeto. Tendo terreno e projeto. E o projeto pronto, aprovado. Então é essa que é a discussão agora, recentemente, só para dar uma posição mais específica, porque a gente discute isso com o Coab no dia a dia. Como é a operação urbana, apesar de ser habitação, a Secretaria de Desenvolvimento Urbano participa dessa discussão ativamente. Apresentamos ao Ministério Público lá o projeto, tudo para contratar, o Ministério Público pediu mais 300 coisas, ou seja, não tem sentido, é uma discussão maluca essa, onde as famílias estão lá precisando de moradia, o município tem, além do dinheiro para moradia, um monte de recursos para drenagem, lá tem um monte de áreas com problema de macro-drenagem, áreas verdes, tem parque linear, tem melhoria viária, tem um monte de obras ali, e a gente não consegue usar o dinheiro por uma questão judicial. Então, marcamos agora uma audiência, já teve uma audiência preliminar, vai ter uma audiência de conciliação, espera resolver finalmente a questão da água branca. Miguel, PTU Progressivo, a gente retomou, quando eu fui lá da habitação, agora a gente retomou, está reestruturando lá a área de PEUC, especificamente, o Fernando também citou isso, Fernando, assessor do vereador Policy, também citou essa questão, a gente está retomando, a gente conseguiu já notificar agora na retomada, na curva de novo, se não me falha a memória, 170 imóveis, 160 imóveis, e vai retomar essa coisa muito fortemente agora em 2020 de notificação de imóveis que não cumprem a função social da propriedade. Como eu disse, como eu expliquei, acho que na introdução, quando o terreno está lá desocupado, numa área que tem infraestrutura, que tem equipamento público próximo, o município pode aumentar o IPTU. Cada ano ele aumenta 15% da alíquota do IPTU como forma de obrigar a pessoa a dar destinação, a construir alguma coisa, fazer um comércio, fazer habitação, fazer alguma coisa naquele terreno. Continuamos, e eu estou dando depoimento, a gente tem interesse de reforçar e aumentar bastante a notificação para o PEUC. A gente, inclusive, tirou uma coisa do projeto que tinha, que era a possibilidade de você não aplicar um instrumento onde tem estacionamento, que estacionamento não cumpre função social de propriedade. Carro, não é um interesse do município manter áreas bem localizadas para automóveis de maneira geral. Então, essa discussão também a gente conseguiu ultrapassar aqui na discussão dessa segunda minuta. Com relação ao zoneamento barra eleição, vamos lembrar. Em 2017 começou o passeio histórico aqui, nós não começamos essa discussão semana passada. As primeiras consultas públicas foram feitas logo no primeiro semestre de 2017, depois teve um procedimento, então a gente está discutindo o zoneamento, esse ajuste previsto no plano diretor e necessário, na minha opinião, desde 2017. 2017, 18 audiências públicas, consolidação das 1.700 contribuições que tiveram, que foi feita agora em 2019, e apresentação da segunda minuta de lei. Por que está mudando agora? Está mudando porque precisa. Vamos tirar as questões, vamos imaginar aqui, com relação, se não mudasse nada no plano diretor de gabarito, de coeficiente, se a gente não estivesse mudando nada na lei de zoneamento, só pelo fato da prefeitura no dia a dia ter uma série de dificuldades na aplicação dos instrumentos que já estão lá, eu dei o exemplo da calçada aqui, tem duas dúzias de instrumentos que a gente tem dificuldades de aplicação no dia a dia por conta de aperfeiçoamento da lei. Então, Miguel, isso não é de maneira nenhuma, até porque eu sempre brinco. Se for medida eleitoral, ninguém vai querer mexer em zoneamento nem em eleição, porque você desagrada, via de regra, você falar em mexer em zoneamento, você desagrada todo mundo. Você não tem um setor que está contente. Se você agradou alguém, porque a lei está ruim, a lei tem alguma coisa errada, se você agradou especificamente alguém. Então, a tese é, são necessários uma série de ajustes a gente está fazendo, porque a lei permitia, a lei determinou que depois de 5 anos poderiam ser feitos ajustes nessa lei. Então, é isso que nós estamos fazendo agora.
Lídia, eu já falei que é o mesmo caso do Salustiano. Faltou aqui. Ah, o Fernando falou de dois casos específicos. O Fernando está aqui, estou vendo ele aqui. Então, Fernando, a gente lembra da tese, né? A princípio executivo está defendendo a tese que não vai mudar zoneamento de nenhuma maneira agora. Nesse texto, a gente está deixando zoneamento para a discussão de 2021, porque tem essa relação de coeficiente de aproveitamento, de gabarito, é uma discussão muito mais ampla do que você fazer um ajustezinho agora num ou outro terreno. Estou falando com relação ao primeiro caso especificamente. Aliás, o primeiro caso não é mudança de zoneamento, é notificação por PEU, que acabei de ver aqui. É inclusão na área do intra para a área urbana, né? Que a gente também não está fazendo nenhuma alteração. Mas assim, está registrado os casos aqui, são dois casos que eu imagino, notificação por PEU que a gente não faz em área rural, né? Lembrando, teria de mudar para a inserção urbana. E o outro assunto é... Vila Amélia, eu falei? É o Vila Amélia, que é o IPTU progressivo, está registrado, a gente vai dar uma olhada, a gente está aberto lá o gabinete, se vocês quiserem, o vereador quiser passar lá também para fazer a sugestão, a gente trata disso mais tecnicamente. E eu acho que acabou, é isso? A Julieta, era outorga também, que ela estava questionando, então a gente retirou as outorgas, viu, Julieta, retirou tudo, não está discutindo mais aquela história de desconto, e tem agora, a gente vai fazer agora a revisão do quadro 14, que é para fazer uma análise agora setor por setor para saber o que está acontecendo e se precisa de ajuste nesses valores. Pode aumentar. Pode aumentar, por exemplo. O quadro da revisão, em tese, é para você avaliar. Lembra que o fator principal é o valor de terreno, então a gente vai estar podendo reavaliar isso. E falou do direito adquirido do uso, que eu falei também, tem que ver o caso específico da Juliana, que aí é um caso bastante específico, a gente tem que ver o uso... qual é o enquadramento da indústria para saber? Eu também concordo que não tem sentido nenhum, a indústria está lá há muito tempo, a gente só tem que ver o caso específico, não dá para falar de maneira genérica. E eu acho que é isso, gente, acho que eu respondi tudo aqui. Não sei se alguém quer complementar alguma coisa, defeitos regionais, alguém quer falar? Fala para a Juliana, que o prefeito já está à disposição lá. Se tiver alguma dúvida, a gente coloca o pessoal lá para conversar com você, a gente já tenta direcionar alguma coisa para ele ir mais fácil, tá bom? Tá, inclusive tem um aqui, Ivanor, aqui, obrigado pela presença, Ivanor. Os técnicos nossos estão aqui. Procure a subprefeitura, a gente está à disposição, tá bom? Tá, então eu vou falar só rapidinho. Eu sei que não é uma questão de discutir, mas é a mesma questão da Juliana. A gente tem algumas áreas com glebas muito grandes, com zoneamentos distintos na mesma gleba, com o mesmo proprietário. E a gente tem participado bastante de audiência pública para poder que esses empreendimentos do Eixo Norte, de desenvolvimento na área de logística, cheguem até o bairro de Perus, em Anhanguera. Eu acho que o vereador Fábio Riva vai falar bastante sobre isso, mas a gente quer frisar também que a subprefeitura tem feito um trabalho em parceria com esses empresários, com essas empresas que estão há muitos anos na região, né? E que a gente tenta passar para a secretaria que o processo já vá mais mastigado, já vá mais técnico, mais preparado, porque às vezes os nossos técnicos, ou o que a gente acompanha, ou o que a gente contrata, não tem aquele perfil para essa área de ter o mesmo, vamos dizer, uma mesma região com diversas zonas e às vezes na mesma gleba ou no mesmo lote duas zonas mistas ou uma ZEPAM em conjunto, que gera uma certa dificuldade. Então a gente também está à disposição lá na subprefeitura de Perus, em Anhanguera. É isso, obrigada. Só para finalizar aqui a nossa fala aqui no subprefeito de Alessandro Ember, agradecer mais uma vez a presença de todos aqui presentes nessa audiência, que de suma importância vocês estarem presentes para poder realmente estar discutindo os assuntos pertinentes, para que vocês possam ser ouvidos e para que a gente possa tomar as devidas providências para tentar atendê-los, né, dentro do que a legislação nos permite. Abraçando para o Fernando, que sempre esteve lá recentemente na nossa subprefeitura, é um parceiro que sempre tem nos procurado. Né? E isso demonstra que nós da subprefeitura de Alessandro Ember estamos com as portas abertas também para todos aqueles que se precisarem de nós, estamos à disposição de todos. Muito obrigado mais uma vez.
Pessoal, boa noite. Luciana, nós também temos alguns problemas assim de áreas boas, grandes, que são divididas com dois tipos de zoneamento. A gente até chegou a falar um pouco sobre isso, né, secretária? É. Mas nós também temos locais onde o IPTU progressivo seria extremamente interessante para a gente na região da Brasilândia, principalmente. Mas estar aqui essa noite, ouvir cada uma das contribuições para nós também, enquanto governo, é extremamente interessante, extremamente importante, e acho que só acrescenta em cada parte do trabalho que a Secretaria vem fazendo e vem também colaborar com aquilo que vai acontecer em 2021. Eu vejo poucas pessoas na região Freguesia Brasilândia, mas todos que aqui estão podem contar com a gente lá também. Pessoal, boa noite. Bom, vou ser muito, acho que muito breve. Primeiro que o Fernando Schuchre é um craque tanto na habitação, o tempo que ficou, como agora lá no desenvolvimento urbano. Então, acho que eu vejo aqui o pessoal do movimento de moradia, principalmente algumas questões relevantes na questão dessa pequena calibragem na lei de zoneamento, e confidenciar uma coisa para vocês, porque os vereadores estão ansiosos para chegar esse projeto na Câmara. O Fernando Schuch sabe muito bem que eu, toda semana, encaminho para eles algumas sugestões de alguns vereadores e qual que é a nossa fala. Olha, nós não vamos mudar mapa, isso daí é só 2021. Então, eu acho que a primeira coisa, dentro lá dos 55 vereadores, 54, incluindo eu, 55, todos também tinham, muitas vezes, esse mesmo entendimento que foi passado. Olha, nós vamos fazer uma revisão do zoneamento, nós vamos mudar mapa? Não. É uma pequena calibragem que vai ser feita, então o Fernando Schuch já explicou, e nós vamos ter um papel importantíssimo na Câmara Municipal, que é o aprimoramento desse projeto. De uma forma ou de outra, o Executivo, e a gente sabe que a gente vai ter uma restrição muito grande naquilo que é o desejo e de fazer o atendimento, principalmente em algumas injustiças, né? A gente pode até dizer isso quando foi feito a lei em 2014, então, mas algumas pequenas correções fazem agora, mas o grosso, na verdade, a gente só vai poder fazer em 2021. Então, eu acho que é importante cada um de vocês aqui, a gente sabe que tem uma pluralidade de pessoas com diversos vereadores, mas de uma forma ou de outra, acho que é a importância também da participação de vocês depois desse projeto da entrada na Câmara, deve finalizar, deve mandar aí nos próximos dias, tem mais quantas audiências públicas? Em dezembro vai estar na Câmara, então é um projeto que a gente pretende fazer uma discussão na casa e da forma que nós estamos fazendo com a grande maioria dos projetos. Né? Está aqui o pessoal do movimento de moradia, nós tivemos algumas vitórias recentemente, acho que independentemente da questão da cor partidária ou da forma do movimento, é uma coisa que vem para a cidade. Então, quando a gente tem um governo capitaneado pelo prefeito Bruno Covas, que mostra que a gente tem que pensar em primeiro lugar nas pessoas e atender os movimentos, que é a forma mais justa de a gente minimizar o déficit habitacional. O poder público é incapaz de resolver o problema de todas as questões habitacionais. Então, a força das associações, dos movimentos, é o que vai dar base para o governo cada vez mais poder minimizar esse impacto. Então, a força da população, a organização dos movimentos, algumas alternativas como essa, né, Schuch, na questão da ampliação da cota de solidariedade, onde a gente vai poder melhorar essa aplicação, principalmente nas faixas, a faixa 1, que é de 0 a 3 salários mínimos, é da forma que a gente pretende entregar e dar mais condições de moradia para as pessoas. E aí esses ajustes finos, né, que nós temos lá, inclusive na Câmara Municipal, o projeto para corrigir essas imperfeições de lotes pequenos, principalmente em Zepan, mas isso é um caso específico, a gente está analisando também lá na Câmara, porque quando fala em alteração da lei e do plano diretor, a gente tem um certo receio de eventualmente a gente acabar votando alguma coisa e ter algum tipo de medida judicial ou entendimento contrário que possa cair por terra aquilo que a gente vota na Câmara. Então, acho que a forma está sendo bastante transparente, com bastante responsabilidade, e o Executivo, com certeza, aí, capitaneado pelo Fernando Schuch, no momento adequado vai encaminhar para a Câmara, e aí sim a gente abrir o debate e debater com os vereadores, e a participação de vocês
também vai ser essencial para que a gente possa fechar um projeto importante para a cidade, fomentando aí habitação, fomentando os empreendimentos, enfim, a gente tem que fazer um jogo do ganha-ganha, não tem mais como a gente fugir dessa forma, e é dessa forma que o prefeito Bruno Covas tem pedido para que eu encaminhe os projetos dentro da com muito diálogo, com muita transparência, e a gente tem feito isso. Obrigado, parabéns a todos e até a próxima reunião. Vocês participaram, está aqui o Miguel, está aqui o Abraão, das nossas discussões, né, com referência à remissão do IPTU, o aumento da cota de participação do município no Minha Casa Minha Vida, então nós debatemos bastante. Então acho que essa é a forma de a gente cada vez mais ir aprimorando os projetos. É lógico que a gente sabe que do outro lado tem gente muito poderosa, né? E vocês sabem que vocês podem contar comigo, porque o que a gente tem feito lá é fazer meio que esse combate entre o poder econômico e o movimento de moradia. Então, acho que esse equilíbrio a gente tem que buscar lá e é no debate que a gente vem buscando e tem acertado. Né? Eu acho que é a ideia mesmo, e aí vocês podem corroborar isso, a gente tem acertado, principalmente naquilo que vem de demandas dos movimentos de moradia e daquilo que é um pleito legítimo para a cidade. Você quer completar, Rosane, alguma coisa ainda dela que eu não respondi eventualmente, ou respondi inadequadamente? Respondemos tudo para a sua... Tá bom. Então, só que vários dos prefeitos regionais falaram, Brasil, Sandra, o Sandro, todo mundo está falando aqui da questão, aqui, especialmente na região da Zona Norte, a gente tem um problema, talvez é um dos problemas mais recorrentes que tem vindo para... lá para a secretaria, viu, Fábio, essa questão dos usos, da possibilidade de uma série de áreas que na mudança de zoneamento, o ZDE especialmente, aquela mudança entre algumas áreas, o que pode e o que não pode nessas áreas, que ficou uma demanda muito grande, uma demanda muito grande de indústrias querendo se estabelecer aqui, de empresas querendo se estabelecer nessa região, e que basicamente essa questão é mudança de zoneamento que resolve isso. A gente então tem uma demanda muito grande, eu acho que isso tem que ser debatido mais fortemente em 2021, lembrando que tem a contraposição sempre a questão das áreas de interesse ambiental, que tem que saber ali um ponto de equilíbrio, a gente tem que entender se o que foi feito em 2016 e 2014 está equilibrado, se a gente precisa fazer algum ajuste nisso. Acho que essa discussão ficou basicamente para 2021, por essa decisão do Executivo de não mudar o zoneamento. Por que não mudar o zoneamento? Eu explico toda vez, o Fábio, como líder do governo lá, do prefeito Bruno Covas, ele sofre porque ele todo dia vai vereador lá e ele vem com o vereador falar comigo, traz a demanda para mim. Tem uma demanda, uma pressão muito forte para resolver casos de zoneamento de maneira geral. Casos como o caso aqui do Salustiano, que é um caso que gerou um problema de fato para uma família, gerou um problema para uma série de famílias, que não é só o terreno dele, tem uma série de famílias que adquiriram terrenos naquela região, e outros problemas grandes como esses que eu estou falando aqui da Anhanguera, às vezes de áreas de 300, 400 mil metros, que as pessoas querem implantar um empreendimento industrial, um empreendimento de logística, alguma coisa do tipo, e o zoneamento não permite mais áreas, inclusive, que não tem cobertura vegetal. Você poderia dizer assim, bom, isso aqui tem uma vegetação, a mata nativa, atlântica, estágio avançado de regeneração, não é o caso, tem casos que não tem nenhum interesse ambiental, nenhum interesse, mas que não tem interesse evidente ambiental e que poderia estar sendo sim utilizado para gerar emprego, gerar renda para o município de São Paulo, que essa indústria, se se colocar aqui, ela vai para o outro lado da divisa do município ali para fazer, gerar emprego e renda em outras regiões. Então, o município tem que ter essa preocupação e está atento para isso. Então, para encerrar, agradecer.
Eu estava com o chefe de gabinete da Coab de São Paulo e eu recebi a designação do Bruno Covas, do prefeito Bruno Covas, de vir para cá para ajudar as pessoas. E é isso que eu vou fazer, né? É isso que eu estou fazendo, e trabalhando aí já para tentar melhorar aqui as condições, seja ela qual for, e o debate é sempre interessante por conta disso, né? O vereador está aqui presente, é o líder do governo, solicitar ele que compre essa briga também, que nos ajude lá, é importante para todos, importante para as pessoas, e é para isso que nós estamos aqui, né? Quando a gente fala em servidor, a gente já está lá, a palavra já fala, servir, né? A gente está aqui para ajudar as pessoas e a gente pode contar com a sua prefeitura, pode contar com o secretário, tenho certeza disso, com todos os prefeitos que estão aqui, tá ok? Muito obrigado, viu? Só aproveitando vocês aqui, eu queria fazer um convite para vocês. No dia 5 agora de dezembro, aqui no Céu Pera Marmelo, eu, a pedido aqui da comunidade do Jaraguá, eu vou estar aqui, na verdade sou um dos proponentes, mas a ideia é vir falar sobre a lei de anistia. Então vai ser no dia 5 de dezembro, às 19 horas, aqui no Céu. Eu já conversei com o secretário César Azevedo, ele vai destacar um servidor lá da Secretaria de Licenciamento e a gente vai tirar algumas dúvidas sobre a questão da lei de anistia que foi aprovada, regularização de edificações, que foi aprovada na Câmara Municipal. Então, acho que é importante o comunicado a vocês e também, aproveitando, nós, daqui os representantes do vereador Paulo Sineto, nós temos um projeto em comum que, em cima de um pouco do que o Fernando Schuch acabou de falar e a Luciana falou da questão do Polo de Desenvolvimento aqui Norte, nós temos um projeto que chama-se Polo de Desenvolvimento Norte, um projeto que tem como signatários, como autores do projeto, o vereador Paulo Sineto, eu, o vereador Paulo Franja, o vereador Eliseu Gabriel, o vereador Claudinho de Souza. Não sei se a Aline é também uma das coautoras desse projeto, mas de uma forma ou de outra é um projeto que visa o desenvolvimento aqui da Zona Norte, pegando desde lá do Jaçanã, Tremembé, vindo até aqui Perus, né, passando aqui pela nossa região. E o que é a ideia desse projeto? O projeto que a gente mantém aqui a questão das indústrias, fomente um pouco daquilo que o Fernando Schuch falou, que a gente tem divisa em Cajamar, então os empresários estão investindo em Cajamar e estão tirando daqui, ou seja, a gente deixa de arrecadar aqui no município, poderia ser investido em habitação e uma série de outras coisas, porque os caras estão sendo, vamos dizer, tem um atrativo maior em Caieiras, em Cajamar, e a gente quer mudar essa lógica. Então, os vereadores aqui, que militam aqui na região, nós fizemos um projeto, esse projeto a gente vai, já passou na Comissão de Constituição e Justiça, a gente vai tentar fazer a votação, que o que é interessante disso? Tem aí nesse projeto, com um grupo de empresas que porventura vão ficar aqui no município, ficar na região aqui, pegando desde Jaçanã, Tremembé até Perus, de a gente ter aqui, garantir, Fernando Schuch, em torno de 50 mil empregos. Ou seja, a gente diminui a questão da mobilidade, o investimento em transporte, então a gente consegue manter a nossa população aqui no território com empregabilidade, emprego de qualidade, qualificação profissional. Eu acho que é uma coisa importante que nós, até combinando com os outros vereadores, nós vamos fazer um dia um seminário aqui nas regiões que vão ser lindeiras a esse projeto para que todos tenham conhecimento daquilo que a gente espera de desenvolvimento aqui para a região norte, tá bom? Não sei se o João queria falar sobre isso. Debate local, fundamental isso, mas é fundamental que o decreto regulamentador esteja posto. Tem ideia de quando ele sairá? Então, eu falei uma coisa que nós aprovamos a lei que trata da regularização de edificação e ainda não foi feito o decreto de regulamentação da lei. Eu conversei com o César hoje, a ideia a princípio, como ela só entra em vigor a partir do dia 1º de janeiro de 2020, então, ou seja, nós aprovamos uma lei, mas ela começa a entrar em vigor somente em janeiro de 2020. Então, nesse momento, basicamente preparatório, até sair o decreto, a ideia é que a gente passa para a população aquilo que é o que mais vai atingir aqui o Jaraguá, que é o autodeclaratório, a regularização automática, que as pessoas que tinham o IPTU isentos em 2014 vão receber na sua casa o certificado de regularidade. E aí explicar as outras modalidades. E aí sim,
até o início do ano que vem, como a gente tem um prazo de 90 dias, prorrogamos mais 90 dias, a gente voltar a fazer a discussão do debate. Mas é importante aqui fazer aqui um pouquinho do jabá da Câmara Municipal. Entra lá na Câmara Municipal, tem um link que fala de regularização, de edificação, tem um videozinho show de bola, né, que até foi feito de uma forma bastante lúdica, que a gente ajudou a construir, que é um pessoal do movimento, o cara brinca aqui, ó, e essa laje aí, né? E essa aqui você fez, olha, você pode tomar multa, e vem uma pessoa falando, não, você não vai tomar multa não, você agora você pode regularizar. Então acessem o site da Câmara Municipal, tem lá algumas explicações, um pouquinho do passo a passo da legislação que nós aprovamos. Acho que essa é a utilidade pública que cada um de nós vereadores precisa passar para as pessoas. Legal? Só acrescentar aqui, eu não sei, Fábio, se a Aline é coautora ou não, porque ela na condição de secretária, em alguns momentos ela volta à Câmara, ela pode estar fazendo parte ou não. Mas é legal aproveitar e dizer que ela é autora da lei, né, que já está vigente, que criou o Polo de Ecoturismo da Serra da Cantareira. A nossa região é uma região vocacionada para a questão do ecoturismo, e que também tem como objetivo a geração de renda, a geração de emprego, a preservação ambiental, né, e que as pessoas já estão participando. Amanhã, inclusive, às 16h30, acontece uma reunião no Senac Santana com esse tema. Sim, senhoras. Pessoal, vamos lá, então. Agradecer mais uma vez aqui a presença de todos vocês. A secretaria continua à disposição lá, a gente tem recebido contribuições, recebido sugestões para ajustes ainda desse projeto. A gente espera que em dezembro, esse é o nosso cronograma, nosso compromisso com a Câmara dos Vereadores. O prefeito Bruno Covas fez esse compromisso de encaminhar ainda esse ano, já que já tem 3 anos de discussão, vou repetir, não foi tirado da cartola, são 3 anos de discussão que estão se consolidando agora nessa proposta de mudança de zoneamento, de ajustes no zoneamento. Que já que a gente não está mudando, a gente está ajustando os zoneamentos de maneira a, como eu sempre digo, tentar de uma certa maneira equilibrar alguns instrumentos para tornar a cidade mais justa. Então, a gente está à disposição. Hoje, por um acaso, viu, Fábio, eu tinha uma agenda com o prefeito me atendeu no hospital, ele está fazendo tratamento, agora a terceira fase de tratamento, continua trabalhando. Apesar do problema de saúde dele, continua trabalhando e despachando com todos os nossos secretários diariamente, sempre preocupado, perguntando das questões, perguntou do zoneamento, perguntou das operações urbanas que estão tramitando, dos PIOs, de uma série de projetos que estão tramitando na cidade. Mandou um abraço a todos, então, obrigado mesmo pela presença, continuamos à disposição. Boa noite a todos. Obrigado aqui aos prefeitos regionais, vereador Fábio Riva, e muito obrigado a todos. Obrigada, quero pela presença, quero aproveitar e convidá-los para mais uma audiência pública devolutiva que vai acontecer na região da Zona Leste no próximo dia 2 de dezembro. Vai ser no Centro Cultural da Penha, no Largo do Rosário, número 20, na Penha. Também às 18h30, com previsão de início do credenciamento. Muito obrigada, boa noite a todas e todos os presentes no local. Encerramos os trabalhos agora às 20h35. Obrigada. Por favor.